with you. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. As cachorras me amam, os negócios se derrete. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. Polícia bola um plano, sou o herói dos pivetes. Uma pá de bico, cresce os olhos quando eu chego. Zé Povinho é foda, nenão nego. Eu tô de mal com o mundo, terça-feira à tarde. Já fumei um ligeiro com os covardes. Eu só confio em mim, mas ninguém cê me entende. Fala gíria bem, até papagaio aprende. Vagabundo assalta banco usando Gucci Versace. Civil dá o bote usando o caminhão da Light. Presente de grego, né? Cavalo de Troia. Nem tudo que brilha é relíquia nem joia. Não lembra aquela fita lá? Fala aí, João. O bico veio aí, mó cara de ladrão. Como é que é, rapa? Calor do caralho. Cê sabe, deixa eu fumar, passa a bola, Romar. Meio confiado, né? Eu percebi, pensei, ó só, quero a truta seu, ó me. E diz que tinha um canal e vende isso e aquilo. Quem é, quem tem M pra vender, quero 1 quilo. 1 quilo de queijo, cê conhece quem? Sei lá, sei não, rende, eu sou novo também. Irmão, quando ele falou 1 quilo, eu deixei o milho. A micha caiu, mas onde é que já se viu assim? Tá de pioiagem, não vai daqui ali, mó chavão nesses trajes. De óculos escuro, bermuda e chinelo. O negão era polícia, irmão, mó castelo. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. As cachorras me amam, os negócios se derrete. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. Polícia bola um plano, sou o herói dos pivetes. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. As cachorras me amam, os playboys se derrete. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. A polícia bola um plano, sou o herói dos pivetes. Negou, São Paulo é selva e eu conheço a fauna. Muita calma, ladrão, muita calma. Eu vejo os gansos descer e as cachorras subir. Os dois peidar pra ver quem guia o GTI. Mas também, né, João, sem fingir, sem dar pano. É boca de favela, vamos e convenhamos. Tiazinha trabalha 30 anos e anda a pé. Às vezes cagueta de revolta, né? Que né, nada disso não, cê tá nessa. Revolta com o governo, não comigo. As conversas, traidor, cobra cega. Pensou, se a moda pega, negou, eles te entregam pro debate, aí sujou. De bolinho comprou, pode até ser que tem, sei lá, qualquer lugar, vários tem celular. Não dá pra acreditar que aconteça na hora do choque, que um de nós troque uma cabeça. Por incrível que pareça, pode ser, ó meu. No dia de amanhã, quem sabe é Deus. Eu não sei, não vi, não sou, morro cadeado. Firmão, deixa eu ir, quem não é visto não é lembrado. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. As cachorras me amam, os negócios se derrete. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. A polícia bola um plano, sou o herói dos pivetes. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. As cachorras me amam, os playboys se derrete. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. A polícia bola um plano, sou o herói dos pivetes. Família em primeiro lugar é o que há. Juro pra senhora mãe que eu vou parar. Meu amor é só seu, brilhante num cofre. Enquanto eu viver, senhora nunca mais sofre. Tá daquele jeito, se é agora. É calça de veludo ou é bunda de fora? Me perdoe mãe, se eu não tenho mais. Vou olhar que um dia foi te agradar com cartaz escrito assim: 12 de maio em marrom, um coração azul e branco em papel crepom. Seu mundo era bom, pena que hoje em dia só encontro no seu álbum de fotografia. Juro que vou te provar que não foi em vão, mas com priorde de bacana não dá mais não. Xijão, falando sozinho, essa era da boa, hein? Põe dessa pra mim, o barato tá doido. Os mano te ligou ali, mas tem que ser já. Sem pensar, cê quer ir a ponté. Daqui a pouco, 8 horas, 8 e pouco, tá tudo no papel. Dá pra arrumar uns trocos, o time tava montado, mas tem um que não pode, mano. É do outro lado, mas é pela ordem. Vamos dar mó mamão, só catar, demorou. Ó só, te pus na fita que cê é merecedor. Não vou te pôr em fita podre aliado. A cena é essa, ó, fica ligado. Um mão branca fica só de migué, não vai em frente o dia inteiro tomando café, é nosso. O outro é japonês, o Kazu, que fica ali vendendo um dog, talão zona azul. Cê compra um dog dele, fica ali no bolinho. Ele tem só um canela seca no carrinho. Cê liga a loira, né? Então vai tá lá dentro, de onda com os guardinha, pan, nessa aí que eu entro. É 2
tem mais um, foi quem deu, tá ligeiro. Na hora ele vai tá tchaca no banheiro. Tem uma XT na porta e uma Saara. Pega a contramão, vira esquerda e não para. A cara é direto e reto na mesma até a praça. Que tá tudo em obra e os carros não passam. Do outro lado tá a Rose de golfe na espera. Das armas, os malote pra ela e já era. Depois só praia e maconha, comer todas as burguesas em Fernão de Noronha. Nossa, mama, coloca aqueles gadinhos lá que moram no condomínio. Vixe. E aquelas minas lá, só um gata. O dia D chegou. Se esse é o lugar, então aqui estou. Quanto mais frio, mais em prol. Um amante do dinheiro, pontual como o sol, igual eu. De roupão e capacete, no frio já é quente, ainda usando colete. Já era, tô aqui, e aonde cê tá, João? Tô vendo ninguém, e o japonês tá aqui não. O carrinho não tá aí, né? Daqui eu ganhei, outro mão decolou também, desde que eu cheguei. Mas por que logo hoje? Por que mudaram? É difícil, é raro, os que deu a fita é raro. Sei não, tá esquisito, João, tá sinistro. Não é melhor nós se jogar, ver direito em qualquer coisa, a loira vai ligar. Não tem pressa, cê é que nem meu irmão, carai, porra, não dá essa. Só tem o Zé Povinho e os motoboy, tá gelado, homem trava, vagabundo, é nóis. Nossa senhora, o neguinho passou a mil. Eu falei, nem ouviu, nem olhou, nem me viu. Minha cara é esperar, eu não tiro os olhos. Lá dentro eu não sei, meu estômago dói. Lá vem o truta, vamos! É agora! tudo errado, vambora, caiu, a fita sujou. Cadê o neguinho? Demorou, carai, bem que eu falei. Todo expulsa mudou, só tinha dois, mas tem três. O neguinho vinha vindo do que? Vinha rindo, pesadelo do sistema, não tem medo da morte. Dobrou o joelho e caiu como um homem na giratória, abraçado com uma loja. Eu falei, porra, não te falei, não ia dar pra mãe dele. Quem que vai falar quando nós chegar? Um filho pra criar, imagina a notícia. Lamentável, vamos aí, vai chover de polícia. A vida é sofrida, mas não vou chorar. Viver de quê? Eu vou me humilhar. É tudo uma questão de conhecer o lugar. Quanto tem, quanto vem, minha parte, quanto dá. Porque hoje eu sou ladrão, artigo 57. As cachorras miando, os negócios se derrete. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. Polícia balançando, sou o herói dos pivetes. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. As cachorras miando, os negócios se derrete. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. A polícia balançando, sou o herói dos pivetes. aí louco, muita fé naquele que tá lá em cima, que ele olha pra todos e todos têm o mesmo valor. Vem fácil, vai fácil, essa é a lei da natureza, não pode se desesperar. E aí molecadinha, tô de olho em vocês, hein? Não vai pra grupo não, a cena é triste. Vamos estudar, respeitar o pai e a mãe e viver, viver, essa é a cena. Muito amor. São Paulo, dia 1º de outubro de 1992, 8 horas da manhã. Aqui estou mais um dia, sob o olhar sanguinário do vigia. Você não sabe como é caminhar, com a cabeça na mira de uma HK. Metralhadora alemã, ou de Israel, estraçalha ladrão que nem papel. Na muralha em pé, mais um cidadão José, servindo um estado, um PM bom, passa fome metido a Charles Bronson. Ele sabe o que eu desejo, sabe o que eu penso. O dia tá chuvoso, o clima tá tenso. Vários tentaram fugir, eu também quero. Mas em 1 a 100 a minha chance é 0. Será que Deus ouviu minha oração? Será que o juiz aceitou a apelação? Manda um recado lá pro meu irmão, se tiver usando droga, tá ruim na minha mão. Ele ainda tá com aquela mina,
Pode crer, moleque, é gente fina. Tirei um dia menos ou um dia mais, sei lá, tanto faz. Os dias são iguais. Acendo um cigarro e vejo o dia passar. Mato o tempo pra ele não me matar. Homem é homem, mulher é mulher. Estuprador é diferente, né? Toma soco toda hora, ajoelho e beija os pés. E sangra até morrer na rua 10. Cada detento, uma mãe, uma crença. Cada crime, uma sentença. Cada sentença, um motivo, uma história de lágrimas, sangue, vidas e glórias, abandono, miséria, ódio, sofrimento, desprezo, desilusão, ação do tempo. Misture bem essa química, pronto, eis um novo detento. Lamentos no corredor, na cela, no pátio, ao redor do campo, em todos os cantos. Mas eu conheço o sistema, meu irmão, aqui não tem santo. Preciso evitar que um safado faça minha mãe chorar. Minha palavra de honra me protege pra viver no país das calças bege. Tic-tac, ainda é 9h40. O relógio na cadeia anda em câmera lenta. Mas o metrô vai passar com gente de bem, apressada, católica, lendo jornal, satisfeita, hipócrita, com raiva por dentro, a caminho do centro, olhando pra cá, curiosos, é lógico. Não é o zoológico. Minha vida não tem tanto valor quanto seu celular, seu computador. Hoje tá difícil, não sai o sol, hoje não tem visita, não tem futebol. Alguns companheiros têm a mente mais fraca, não suporta o tédio, arruma guiaca. Graças a Deus e a Virgem Maria, faltam só 1 ano, 3 meses e uns dias. Tem uma cela lá em cima fechada, desde terça-feira ninguém abre pra nada. Só o cheiro de morte, pinho-sol. Um preso se enforcou com o lençol. Qual que foi? Quem sabe? Não conta. E atirar mais um 6 de ponta a ponta. Nada deixa o homem mais doente que o abandono dos parentes. Aí moleque, me diz, então cê quer o quê? A vaga tá lá esperando você. Pega todos os seus artigos importados, seu currículo no crime, limpa o rabo. A vida bandida é sem futuro, sua cara fica branca desse lado do muro. Já ouviu falar de Lúcifer? Que veio do inferno com moral. Um dia no Carandirucão, ele é só mais um, comendo rango azedo com pneumonia. Aqui tem mano de Osasco, do Jardim da Abril, Parelheiros, Mogi, Jardim Brasil, Bela Vista, Jardim Ângela, Heliópolis, Itapevi, Paraisópolis. Ladrão sangue bom, tem moral na quebrada. Mas pro estado é só um número, mais nada. 9 pavilhões, 7 mil homens que custam R$300 por mês cada. Na última visita o neguinho veio aí, trouxe umas frutas, Malboro, Free, ligou que o piloto lá da área voltou com cadete vermelho, placa de Salvador. Pagando de gatão, ele xinga, ele abusa com uma 9mm embaixo da blusa. Aí neguinho, vem cá, e os mano, onde é que tá? Lembra desse cururu que tentou me matar? Aquele puta é ganso, pilantra corno manso, ficava muito doido e deixava a mina só. A mina era virgem, ainda era menor, agora faz o preto e troca de pó. Esses papos me incomodam, se eu tô na rua é foda. É, o mundo roda, ele pode vir pra cá. Não, já, meu processo tá aí. Eu quero mudar, eu quero sair. Se eu trombo esse fulano, não tem pá, não tem pum. Vou ter que assinar um 121. Amanheceu com sol, 2 de outubro, tudo funcionando, limpeza, jumbo. De madrugada eu senti um calafrio. Não era do vento, não era do frio. Acerto de conta tem quase todo dia. Tem outra logo mais, eu sabia. Lealdade é o que todo preso tenta, conseguir a paz de forma violenta. Se um salafrário sacanear alguém, leva ponto na cara igual um Frankenstein. Fumaça na janela, tem fogo na cela. Fudeu, foi além, se pã, tem refém.
A maioria se deixou envolver por um 5 ou 6 que não tem nada a perder. 2 ladrões considerados passaram a discutir, mas não imaginavam o que estaria por vir. Traficantes, homicidas, estelionatários, uma maioria de moleque primário. Era a brecha que o sistema queria. Aviso IML, chegou o grande dia. Depende do sim ou não de um só homem que prefere ser neto pelo telefone. Caviar e champanhe, Flori foi almoçar que se for da minha mãe. Cachorros assassinos, gás lacrimogênio, quem mata mais ladrão ganha medalha de prêmio. O ser humano é descartável no Brasil, como modos usado ao bombril. Cadeia, guarda o que o sistema não quis, esconde o que a novela não diz. Sangue jorra como água do ouvido, da boca e nariz. O Senhor é meu pastor, perdoe o que seu filho fez. Morreu de bruxos no Salmo 23. Sem padre, sem repórter, sem arma, sem socorro. Vai pegar HIV na boca do cachorro. Cadáveres no poço, no pátio interno. Adolf Hitler sorri no inferno. O Robocop do governo é frio, não sente pena. Só ódio e ri como a hiena. Fleury e sua gangue vou nadar numa piscina de sangue. Mas quem vai acreditar no meu depoimento? Dia 3 de outubro, diário no detento. Going